Confesso que eu tava com saudade desse clima, hein? Finalmente uma noite de Sociedade Esportiva Palmeiras no Allianz Parque. Semifinal de Campeonato Paulista e vamos. Fazer um correzinho, bora. Sai, sai, o peso, ó rapa, ó rapa. Dá uma volta ali, porque hoje eu tenho que entrar cedo. Vou girar minha catraca. Fazer para o meu rating continuar pontuando, né? Porque senão o meu rating cai. E aí, nem sempre que tiver lounge, ou que tiver ingresso, ou que tiver alguma publi, a gente consegue ir no, nos melhores setores, que é o Norte. Tipo, ano passado eu me prejudiquei. Eu não tinha feito isso. E eu fiquei alguns jogos indo só no Gol Sul, porque eu não tinha rating para pegar o Gol Norte. Mas agora tá tudo tranquilo, a gente voltou com os jogos do Paulista, 100% de aproveitamento nos jogos em casa, e deu tudo certo. Capa de chuva, mas é isso, o Palmeiras tá... vai jogar hoje de branco, muito legal o uniforme, muito legal a ação, aquela ação Somos Sociedade, e até a aplicação do escudo tá toda em branco, tipo, não tem esse vazado do escudo em branco e os materiais em verde. Volta, pode. Tomara, tomara que coloque esse uniforme pra vender. Mas, é isso. E finalmente de volta pra casa, graças a Deus. Parou de chover, incrivelmente parou de chover. E é isso. São 7h20 da noite. Vou entrar, gerar minha catraca, sair e ir pro lounge. Infelizmente vou ter que tirar, vou ter que ficar só com a camiseta branca. Porque no lounge não é permitido usar a camisa do Palmeiras. Ou de qualquer outro time que seja da transição, a Federação Paulista não permite usar a camisa com escudo oficial. Permite usar qualquer outra camisa do clube e tal, mas sem ser camisa com escudo oficial e o escudo atual. É isso, tava com saudade de falar com vocês. Quarta-feira tem um vlog muito, muito, muito foda. Próxima semana, você deve estar vendo esse vlog hoje. Na sexta, hoje pra você, deve ser sexta-feira, é feriado e é isso, mas semana que vem a gente vai ter um vlog muito legal que vai ser o jogo contra o São Lourenço, que estaremos nessa estreia do Palmeiras na Libertadores, lá na Argentina, em Buenos Aires, e vamos que vamos, é nóis, falei pra caralho, agora vou deixar um steakzinho do jogo, ó, esse moleque aqui é brabo, ó, mano, é isso, bom jogo, hein, bom jogo pra gente. Portanto, fechado, vou ter que... Sei lá o que eu vou fazer. Vou girar a catraca e esperar pra entrar na área da imprensa. E é nóis, vamos que vamos. E a gente esperando, ó. E são... 7h34. Tá virando 7h35, dando as 2 horas pra jogo. Mais uma, hein? O vlog tá debilitado. Pra subir escada, mas chegamos. Cara, e essa é a cortiça. Cara, sei lá, parece um alho frito, sabe? Essa é a cortiça que tá no campo. Então é minúsculo, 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 ó, na palma da minha mão. Doideira. E quem falar que o campo tá amarelo vai tomar banho, tá? Porque não tá nada amarelo. O campo tá lindo e o mosaico tá ali. 19h20. Esse daqui é o repórter Fala Soler, tá? Seu dente tá amarelo, tá? O gramado não, mas o seu dente. Fiquei até sem reação. Fazer que não falar porco, permutas com dentistas. Tá? Boa cortiça. Obrigado. Vai trabalhar, vai pro Soares, tchau. A placa de Somos Sociedade, que hoje tá, tem várias placas espalhadas no estádio, ó. Respeito ao futebol, respeito no futebol, é o que mais parece. Pros outros lados eu não tô vendo placas, mas... Aqui tem 3, 2 aqui, uma ali e tem outra aqui. Somos Sociedade. Ó. E esses são os detalhes. Mano, é minúsculo. Absolutamente minúsculo. Minúsculo.
Muito maneirinho. Ó, tem mais. E o campo não tá amarelo não, viu? O campo tá normal. Vou fazer com o meu ídolo na comunicação. Rapaz, esse caipirinha é coisa melhor. Esse daqui eu sou muito fã, desde quando eu era pequenininho. É verdade. Eu continuo pequeno, né? Porque eu sou mais alto. Mas só de profissão eu tenho 62 anos. Pô, eu acho que de eu tô... De televisão que vai ser em 75, então... Vou fazer quase 40. Tô né? Chegando num quarto porque eu tô novinho. Mas muito sucesso pra você, meu filho. Sucesso, obrigado. E hoje? Saúde! E hoje? Genial, genial. Hoje é com nós. Vamos que vamos. A hora não passa, completamente não passa, não chega. Deixa eu ver. Cara, são 8h45 ainda. Faltam 50 minutos pro jogo. E os goleiros entraram agora pra aquecer aqui no campo. E é essa visão que a gente tem. E os pequenininhos estão ali, ó. O Gilson tá sem chuteira, né? Graças a Deus. Caralho, que chuteira linda, ó. A do Breninho é bonita também. A do menino, ok, bonita. Mas a do Wilson é um absurdo, ó. É, 93. Nós ganhamos o Paulistão. Foi em cima dos gambá. 4-0 pro Verdão. E o Mar Branco tá mais foda a cada dia, né? Incrível isso. Felizes no Allianz Parque. Voltamos. Classe esse uniforme, tá? Que classe esse uniforme. Palmeiras, Palmeiras, Palmeiras.
Fiquei impressionado agora que todo mundo criticou ele ter chutado a bola no gol. Só que hoje ele é adversário, pô. Dá pipocada hoje, pelo amor de Deus. Caralho, mano, tá todo mundo falando. Sai! Mano, tá um jogo muito nervoso, mano. Muito nervoso. Tá um absurdo de nervoso. Mas a torcida tá apoiando muito bem. Muito. E os caras vieram aquecer aqui agora. Caralho, primeiro tempo muito nervoso, o Palmeiras não conseguiu jogar nada,
as duas laterais do Palmeiras estão cedendo o ataque pro Novo Horizontino, tá foda. Fé em Deus, segundo tempo aqui na nossa frente. Palmeiras vai fazer pelo menos um gol. Se tomar um gol, vai fazer um gol a mais pro Novo Horizontino, a gente vai sair vencedor, porra. Foda, não quero sofrer logo na cena. O capitão voltou, hein? O capitão tá de volta. Emocionante, gratificante ver que uma das maiores reputações do futebol é do seu time. É muito foda. A gente viveu isso com Jesus. A gente tá vivendo isso com o Hendrick. A gente viveu isso com o Danilo. Só que o Hendrick é muito acima, mano. E tipo, tá chegando a hora dele ir embora, infelizmente. E tudo que ele fizer vai ser histórico, mano. Essa comemoração é a comemoração mais histórica que eu já presenciei do Palmeiras. E é muito foda estar presente para registrar isso, tá ligado? Mais uma vez o vlog não perdeu o gol. Comemorei para um caralho. E é isso, 1-0 para nós e vamos que vamos. Que alívio! Pelo amor de Deus, cara.
Gasta tempo. O jogo tem que acabar agora. Sai, Zica. Já deu 50. O que ela quer mais? Coitado, tem um menininho ali que ele tá gritando que só a porra. E o cara tá focado na entrevista. Simplesmente Rafael Veiga na minha frente, do lado do Marcos Assunção. Um dos maiores batedores de foto que eu já vi. Porra, eu tava com uma saudade imensa de viver esse caos. Essa felicidade. E novamente, somos finalistas. Eu tava brincando. Ah, tem gente cantando. Caralho, que sociedade esportiva maravilhosa. Isso daqui tá uma bagunça generalizada. Vou tentar continuar a vida com o Palmeiras. Vamos! Quinta final. Quinta final do CBT. Seremos campeões mais uma vez, com fé em Deus. Vamos, curte, compartilha, se inscreve. É o vlog. Mais uma! Vamos!